Tá tudo bem com vocês? Você quer ter uma resenha? Vem comigo, vem! Gente, acho que com certeza você já passou no vídeo anterior, nos outros vídeos já entendeu que meu celular foi furtado, aí a câmera tá diferente, eu tô olhando num espelho, porque a câmera que eu achei melhor do celular é de trás, o celular é emprestado da minha mãe e o furto só foi material, então não aconteceu nada comigo com a Maria, então vamos lá. Gente, no celular anterior eu tinha resenha de algumas fraldas que acabou, não deu tempo de eu postar e acabei perdendo esse material. Então eu vou estar regravando e editando pra vocês estar também com a resenha. A Maria tá usando a fralda P da Kramer. Vamos lá, vou falar o que tá no pacote. Vem o Mickey. É Mágica Carrie, é nova fórmula anatômica, mais confortável, toque super macio. Aí vem aqui, ó, bem aqui na 10, prolonga por até 10 horas, super gel absorvente, 32 fraldas que vem, descartável, prática, tamanho P, deixa eu ver se consegue ver. P até 6 quilos. Então a Maria ainda não tem 6 quilos, né, pessoal? Vou mostrar a pacote. O pacote vem com como a gente coloca no bebê. Aí vem os pesos que tem dela, né? Vai até os 22 quilos XXG. Então, uma criança grande. Aqui vem sobre a fralda. Fita gruda e desgruda. Sim, é gruda e desgruda. Gel absorvente. Barreiras reforçadas. Dermatologicamente testada. 10 horas de prolongação. Nova fórmula anatômica. Melhor ajuste da fralda ao corpo do seu bebê. Toque macio. Cobertura externa macia e confortável com o tecido. Gente, eu gostei até o momento, mas eu vou mostrar pra vocês a fralda. Vamos lá. A fralda, a fraldinha, a P. Achei um tamanho legal, porque é a única que se adapta a Maria. Tirando essa PEC, tirando algumas que eu já testei. Só até 6 quilos que tá dando nela ainda. Ela tá com 4 meses já. Vamos lá. É assim. Ela é... Não é plástico, ela parece um paninho. Aqui, ó, é tipo um velcro, bem maciozinho. Vamos lá. Ela na frente, o velcro vai até aqui assim, ó, o velcrozinho. Atrás, ela é plástico, mas parece que é meio... É igualzinho um tecido, assim, ó, tem um elástico, aqui, ó, aqui, ó, a barreira, um tamanho legal, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra você, a barreira, ó, tamanho legal, ela não vaza, eu achei que ela não vaza, o gel, esse azulzinho aqui, ó, do meio, ó, macio, deixa eu ver se é fita tec-tec, né, negócio, ó, a fitinha é desse jeito, ela gruda, desgruda, dá pra abrir várias vezes, porque quem é mãe de primeira viagem entende que a gente abre e fecha umas 10 vezes. Minha conclusão sobre a fralda. Gente, eu gostei sim do material. Me adaptei bem com o material. A dona Maria tá gritando, né? É sobre a fralda dela, né, gente? A fralda é boa. Não vaza. Muito raro vazar.
Acho que só vazou quando eu arrumei ela torta, lógico, né? Você arrumou ela torta, como que você quer com uma fralda no vaso, né? Mas eu arrumei ela torta, aí ela vazou, mas daí, porque tava esse lado aqui entrado assim, ó, meio entrado aqui, tipo, que era pra tá negócio aqui entrado e tudo enrolado. Então, aquela hora que a gente tá meio dormindo, né? Então, tá, esse daí foi o dia que aconteceu de vazar. Mas ela em si, bem arrumada, a gente pode abrir e fechar umas 10 vezes que ela cola de novo. Minha conclusão, ela não vazou, é minha opinião, gente. Não tô falando pra você falar assim, nossa, depois você faz a resenha e fala que é maravilhosa. Não. Isso daí foi experiência minha. Ela é muito boa, eu gostei, me adaptei a ela. E o valor dela também é super em conta. Você encontra nas Americanas, que eu encontrei ela, em vários mercadinhos. Super em conta, gostei, meu bolso agradece também, né? Gente, eu gostei muito dessa fralda. Até o momento, é a primeira que eu usei. Eu ganhei bastante no chá de várias marcas, eu posso estar fazendo resenha. Gente, se você não é inscrito no canal, se inscreva aí embaixo. Se você gostar desse vídeo, curte. Vou colocar minhas redes sociais aí embaixo pra vocês estarem me seguindo, me acompanhando, porque eu faço story pra gente ver o dia a dia da gente, né? Então, até o próximo vídeo, pessoal!